Oi, pessoal, eu sou Henrique. Meu, quem encontrou o Papai Noel, filho? Ganhou um presente direto do Papai Noel. Agradece o Papai Noel, filho. Dá um abraço pro Papai Noel, bem forte, bem forte. Isso. Muito obrigado. Quer levar um balãozinho, querido? Vamos levar um balão? Tá? Que tu ganhou do Papai Noel, filho? Que é isso, será? Papai ajuda. Eu não, papai ajuda. Tem que desatar o top, filho. Ó, aqui assim, ó. Não, esse não vai ajudar. O que é isso? Meu Eu Deus! Não acredito! Que é isso, filho? Quem que é esse? Meu, tu queria esse? O quem? É o outro super-herói? O Thor! Meu! Cuida pra não estragar a caixa! Eu não acredito! Como é que o Papai Noel sabia? Acho que eu vou deixar só enfeitado. Tá bom. Gostou? Esse tem? Não. Não tem martelo? Será que não? Não. Será? Ai. Daqui que a mãe ajuda. Quer que a mãe ajuda? O quê? Tá dentro da caixa. Então cadê? Olha. Não. Não? Caiu uma Caiu coisa. No chão, então. Não. Caiu. Não acredito. Deixa eu ver. E é mesmo do Thor. E é mesmo Thor. Ah, tá vivo, tá vivo. Tá vivo. Tá vivo. Gostou, filho? Sim. Então diz, agradece aqui o Papai Noel. Sim.